Olá pessoal, bom dia. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão do nosso sistema de gestão empresarial Ume aqui no YouTube. Eu sou o Rogério e nesta transmissão nós vamos ver um express aí do módulo de finanças, tá bom? Vou mostrar aqui a gestão de contas a pagar e a receber e rapidamente aqui como os quatro pontos importantes para que seu cliente receba esses boletos. A configuração tá bom. Então, à medida que eu for explicando, por favor, fiquem à vontade para enviar suas perguntas aqui no chat. Que eu terei o maior prazer em responder agora no, ao vivo. Tá bom. Não saiam daqui dessa transmissão com essas dúvidas. Então, fiquem à vontade para enviar sua, suas perguntas aqui no campo comentários. E claro, por ser um express, não é um treinamento completo. Mas aí, uma demonstração, mas disponibilizamos gratuitamente os treinamentos é, aqui no, no YouTube. A, os treinamentos completos de cada um destes módulos. Aí, então, vocês poderão assistir quantas vezes quiser, a hora que desejar e o melhor de tudo, tá? São gratuitos. A gente sabe que muitos sistemas de gestão acabam cobrando aí pelos treinamentos. Com a OMIE, não. Você tem é, esses treinamentos, a playlist de cada um desses módulos aqui. De forma gratuita. E claro, se você gostar da transmissão, não deixe de clicar no like aí, no botão curtir, e também poderá compartilhar o link desta transmissão com algum amigo, colega, empresário que esteja começando a gestão de negócio ou que já possui e deseja automatizar aí os processos da operação para economizar, para ganhar tempo e economizar dinheiro, tá bom? Uma vez que você tem essa automatização, muitos processos onerosos aí, você perde um certo tempo na sua operação e ainda mais. Usando planilhas. Então, o objetivo aí é de você é, se livrar desses controles. A gente sabe que a planilha, é, você perde um certo tempo alimentando, por mais que seja protegido com senha, pode acontecer. Se, dependendo aí, uma pessoa que tem um conhecimento avançado, hoje existem sites, aplicativos que desbloqueiam senhas de planilha, fora que pode acontecer aí um erro de incluir um valor ou valor diferente, aí depois, enfim, gera toda aquela bagunça não só nas suas finanças, como também no controle do seu estoque por planilhas. E aqui não, você fez os seus faturamentos, ele já gera os seus recebimentos, gera também o um movimento de estoque. É claro que o movimento de estoque de saída também a entrada é possível automatização, tá bom? Com a captura automática da nota, você faz o recebimento, ele já alimenta Uh, o, o seu estoque seja aquele produto para revenda, aquele produto que você vai usar numa prestação de serviço, é, matérias-primas para o processo de industrialização, tá bom? É o material para uso próprio aí de suprimentos na sua empresa. Você tem essa automatização aqui no estoque. Bom, vamos falar do módulo de finanças. Então, aqui. Módulo de finanças para o seu coração da empresa, tá? Tem a possibilidade de você configurar a emissão de boletos. No entanto, é importante que você possua uma carteira de cobrança, tá certo? Então você tem que ir lá entrar em contato com o seu banco, é, verificar é, quais são as carteiras de cobranças disponíveis, negociar aquela que faz o maior sentido. Tá bom Algumas permitem o protesto, outras a negativação. As mais simples não permitem nem o protesto nem a negativação. Você vai ver aquela adequada para a operação da sua empresa, negociou. Aí você vai pedir para o gerente ou para o suporte do seu banco os dados para configurar aquele sistema de gestão para que ele faça a emissão. Tá? Deixa eu aproveitar. Eu esqueci, vou colocar aqui alguns itens importantes caso vocês precisam. É, entrar em contato. Ó. Então, opa. Deixa eu colocar aqui, acabei colocando errado. Então, eu vou deixar aqui alguns links, tá certo? Se vocês precisarem entrar em contato. Então, eu já deixei fixados aqui no, no nosso chat, aqui no campo de comentários, tá bom? Então, vamos lá. É, primeiro, vamos entender como funciona a emissão de boletos. A gente vem aqui no módulo de finanças, aí no passo número 1, que é onde nós cadastramos as contas que nós vamos usar aí para fazer a gestão financeira da nossa operação, eu já vi aqui, configurei meu banco, tá? É, no caso, eu estou fazendo a emissão do boleto com o Itaú. E quando nós clicamos, nós temos as informações da instituição financeira no cabeçalho, e aqui abaixo as configurações. Aí existe essa aba de boletos de cobrança, que aqui você vem e habilita para mostrar para o sistema que você precisa emitir os boletos, e aí você vai clicar em qualquer link que aparecer para configurar as informações da carteira de cobrança que o seu gerente vai passar. Então, isso aqui são informações que pertencem à instituição financeira, ao banco, tá? Depois que configurou tudo, ainda tem a possibilidade, se você quer configurar os alertas de cobrança, ou seja, se você deseja que seu cliente receba esses alertas de cobrança, é como um lembrete para pagar o boleto. Esses alertas são enviados de 30 dias antes até o dia do vencimento. Após o vencimento, não é enviado tá? para todos os bancos, exceto o Omicash. O Omicash você consegue enviar até 30 dias antes, no dia do vencimento, e 30 dias após. E aí você pode definir para enviar os dois alertas ou um dos dois, tá bom? E mesmo que seu cliente tenha pago o boleto, ele continua recebendo esses alertas. Mas é claro que vai lá uma mensagem, caso tenha pago para desconsiderar que apenas é uma mensagem de lembrete, tá bom? Configurou, vem aqui, salvou, pronto. A sua conta tá, está apta para emitir boletos. Mas não vem aqui, tá? Ela está pronta, tá? Ah, agora eu vou lá, vou fazer venda de produtos, venda de serviços. É, e emitir boleto não, ela está pronta configurada, mas existe um processo que possivelmente o gerente ou o suporte do seu banco, da instituição financeira irá orientar, conhecida como homologação bancária o que, que seria essa homologação bancária é, a homologação bancária envolve aí a homologação de boletos e a homologação também de automatização de pagamentos, que é gerar o kinab de cobrança e o kinab de pagamento no caso, com uma emissão de boletos, ele vai pedir para você gerar o KNAB de cobrança, vai pedir para você gerar boletos fictícios com valores pequenos e quebrados, de preferência entre 10 e 50 reais, não precisa ser boletos de valores altos. Esses boletos têm que ser emitidos utilizando o seu cadastro, tá? Porque ele vai ser submetido a todo tipo de teste. Seu gerente vai pedir para você pagar alguns, outros ele vai pedir para você deixar atrasado. Outros ele vai pedir para você não pagar, porque depois ele vai ver se vai funcionar a carteira de cobrança de acordo com o que você parametrizou, se vai ter a cobrança de multas e juros de acordo com o que você configurou. Tá bom? Enfim, quando ele ver que está tudo ok, aí sim ele vai te dar autorização e falar: Não, olha, está tudo configurado, tudo certinho, parametrizado, agora sim você pode emitir boletos para os seus clientes. Então, quando é boletos de teste, pessoal, vocês conseguem vir aqui ó, no passo 3 e fazer aqui, ó, criando um contas a receber, lembrando sempre no seu nome, no seu cadastro, tá? Não vá usar o cadastro do seu cliente, porque, como trata-se de testes, alguns boletos serão protestados, outros terão nome. Aliás, não chegará a ter o um nome negativado e nenhum protesto, tá? Mas vai gerar avisos. É claro que o seu gerente não vai deixar, porque ele sabe que é boletos de testes. Então, vocês farão eles aqui manualmente. Tem como gerar esses boletos manualmente aqui ó, no passo 3 e contas a receber. Não gere esses boletos aqui nos faturamentos, porque senão vai gerar nota indevida, enfim. E aí, depois que terminar esses testes, é claro que ele não vai negativar e nem protestar o seu nome. Você vai receber avisos, mas ele não vai deixar que isso aconteça, porque ele sabe que é testes. E depois você também pode vir até aqui e apagar esses recebimentos para não dar diferença no relatório de fluxo de caixa. Tá bom? E aí acabou os testes. O gerente foi lá e falou: Ok, tudo certo. Aí você vem para a emissão. Aqui na emissão, pessoal, eu vou mostrar no módulo de vendas, mas o que eu vou mostrar no módulo de vendas é a mesma coisa para o módulo de serviços. A única diferença é que aqui, para venda de produtos, o meu sistema se comunica com a Cefaz do, do Estado onde está a minha empresa. E o módulo de serviços, ele faz a comunicação com a prefeitura do município onde está a minha empresa. Aqui ele vai emitir a nota de serviços e aqui a nota de produtos, que é a DANFE, a nota modelo 55. Então, existem quatro pontos importantes para que seu cliente receba esse boleto. Quais são esses quatro pontos? Eu vim aqui, adiantei criei um pedido de venda, tá bom? No treinamento anterior, nós aprendemos como fazer isso. E aí, depois que eu incluir os dados do meu cliente, o produto, o que, que é importante para você garantir que ele vai receber esse boleto? Primeiro ponto: certifique-se quantos boletos você vai emitir dentro de uma venda, de um produto ou de um serviço, tá bom? Para esse, eu vou emitir três boletos: sendo um à vista, outro para 15 e outro para 30 dias, tá certo? Segundo ponto importante. Na aba informações adicionais, é importante, não esqueça de categorizar a compra, porque ela vai refletir lá no relatório do fluxo de caixa. E aqui, ó, conta corrente, você vai selecionar a conta que você configurou e que já passou pelo processo de homologação, tá bom? Como, por exemplo, ó, eu emito boleto pelo Banco do Brasil, mas infelizmente eu não vou fazer isso agora, porque eu não recebi ainda autorização, ainda não terminei o processo de homologação, mas eu já tenho configurado. Então eu vou deixar do Itaú que eu já tenho configurado e homologado. Tá bom? Esse é o segundo ponto importante. O terceiro ponto importante é a aba parcelas. Aqui você vai definir o valor que você quer em cada boleto, a data, tá bom? Então, eu confere, ó. Olha lá, eu tenho a vista, 15 e 30 dias. Então, confere. Eu poderia ter colocado aqui três parcelas, então ele estaria 30, 60 e 90. Mas eu poderia dar um duplo clique em cada parcela para definir a data. Eu não vou precisar, porque como eu já coloquei lá na aba parcelas, na. Um campo de parcelas, então ele já trouxe. Então eu defino o valor que eu vou receber de cada boleto, ó. desse primeiro será 60% do valor. Defino o documento e o meio de pagamento como boleto bancário, salvo e fecha. E ele fala se as demais parcelas também serão boleto. Eu vou colocar sim, porque se eu colocasse assim, não, eu teria que entrar uma por uma para definir a forma de pagamento, tá certo? Então eu tenho lá 60% e os outros 40% dividido entre duas parcelas, boleto. Esse é o terceiro ponto importante. Outro detalhe, tá? Os meus contas a receber vai ser criado de acordo com as informações que eu parametrizei e configurei aqui na aba parcelas. Então isso é extremamente importante, é, até mesmo para para que o sistema gere seus recebimentos da forma que você negociou com seu cliente. Então ó, bem importante. Ó, veja que, lembrando a aba parcelas ela é um reflexo da minha previsão de faturamento com o valor total do meu pedido e do meu número de parcelas. Essas informações foram refletidas aqui abaixo. E veja que aqui, ó, gerar boleto, não. Poxa, Rogério, como que ele vai receber o boleto? Aí vem o quarto ponto importante, que é a aba e-mail para o cliente, que inclusive é uma das abas que eu julgo será mais importante para o faturamento. Afinal de contas, é aqui que você vai decidir o que o seu cliente irá receber. Então, ó. É, ele trouxe o endereço de e-mail do cliente oriundo do cadastro, ele já está falando que vai receber a Danfio XML, e aí eu flego para também enviar o boleto junto com a Danfio XML e eu salvo. Então, depois que eu faturar, ele vai receber os boletos com as datas de acordo com o que eu parametrizei na aba parcelas e do meu número de parcelas, tá bom? Então, só recapitulando, os quatro pontos importantes para que seu cliente receba o boleto, tanto para você que vai vender produtos ou... Para você que vai fazer a venda de um serviço. Primeiro é definir o número de boletos que você vai emitir dentro de uma venda, que é o número de parcelas. Segundo ponto importante é selecionar o banco que você já tem configurado e que já passou pelo processo de homologação, que vai fazer a emissão do boleto. Terceiro ponto importante é parametrizar, ou seja, configurar a aba parcelas de acordo com o que você negociou com o seu cliente e definir a forma de pagamento como boleto. Além de ele criar seus recebimentos da forma que está aqui, você já sabe que o sistema vai gerar boleto, ó. gerar boleto sim, mas é claro que só depois que você vir no quarto e último ponto importante. Você marcar para que ele receba esses boletos, tá bom? Ele, ele vai receber a nota, mas você tem que marcar aqui e salvar e pronto. Aí, com tudo certo, é você ir lá e fazer o faturamento. Aqui eu já coloquei para entrega, ele faz a verificação dentro do meu sistema. Se tiver tudo ok, ele manda para a Cefaz. E aí eu vou saber que ele foi faturado de acordo com a cor da linha. Olha lá, ó. lembrando que a linha azul significa que a Cefaz autorizou a danfa emitida pelo nosso sistema. No entanto, o cliente ainda não recebeu nada no e-mail dele. Rogério, quando que ele recebe? Quando essa linha ficar verde. Se ela ficar verde, pessoal, significa que toda a mágica do faturamento aconteceu. Ele criou os recebimentos de acordo com o que nós configuramos na aba Parcelas, tá bom? Baixou o produto do estoque é... e aí ele recebe em paralelo lá Danf, o XML e os boletos para pagamento. Ó. Então aqui toda a mágica do faturamento aconteceu. Se eu for lá no meu estoque eu vou ver o produto baixado. No módulo de Finanças em contas a receber eu tenho aqui os meus recebimentos. Tá certo? De acordo com o que nós configuramos. Olha lá o, o que venci hoje. Se eu colocar aqui para exibir todos, eu vejo os demais recebimentos que eu tenho. Ó. Ah, Rogério, ele pagou o boleto. Vi lá na minha conta aí, é só eu pegar aqui e baixar. Poderia, mas como você vai ter que enviar o arquivo para registrar eles? Que é importante, tá? Você tem que gerar uma remessa para enviar esses boletos para o registro que é uma garantia que se seu cliente pagar você recebe o valor de acordo com o que foi né, é, configurado lá no boleto a, o banco te disponibiliza o retorno dessa remessa de cobrança e nessa remessa vem a informação dos clientes que efetuaram o pagamento Então você importa ele identifica que o banco e os clientes que pagaram o boleto e automaticamente ele faz a baixa aqui já atualizando o seu saldo bancário Então você também não perde tempo fazer essa baixa. Então, veja aí a automatização, que bacana, e o seu cliente recebe. É, Poxa, Rogério, como que ele recebe isso no e-mail para fazer o pagamento? Olha aqui, ó. deixa eu só atualizar. Olha lá. Ó. Vem lá o número da nota, o logotipo da sua empresa, as informações, um resumo da venda, e ele vai clicar nesse link, será direcionado ao nosso portal. É, o que é legal, lembrando, tá, pessoal? Para quem faz venda de produtos, tem a possibilidade de você divulgar para ele ver esses produtos. Poxa, Rogério, vai cobrar. Não, a OMIE não cobra por isso, tá? Então, o que é legal que ele tem a possibilidade de ver os produtos que você vende, enquanto ele vem aqui e resgata os boletos para o pagamento. Ó, a Danf a Danf vai completa com os parcelamentos. Logotipo da sua empresa, chave, os 44 números da chave de acesso, mostrando com a nota de saída, com a natureza da operação, as informações fiscais, produto. Claro que a minha que eu fiz no ambiente de testes, então ela não tem nenhum valor ou validade fiscal. Outro grande benefício do sistema OMIE é você ter esse ambiente de homologação para você testar, praticar o uso dele, ver o comportamento na sua operação. E aí, quando tiver tudo certo, você só muda para o ambiente de produção e ele faz toda essa mágica do faturamento, só que aí é as notas fiscais com valor e validade fiscal. Aqui à direita você confere os boletos. Você pode visualizar a cobrança antes, copiar a linha digitável para pagar. Aqui no caso o cliente, né, vai copiar já pagar na Internet Bank, apontar a câmera do smartphone dele, logado na Internet Bank já para fazer o pagamento via celular. Pode baixar o boleto por aqui. O que é legal, tá pessoal, que veja que o boleto ele atende aos padrões da Febraban, a Federação Brasileira de Bancos. Então você tem todas essas informações e mais algumas adicionais, como o logotipo da sua empresa, o endereço da sua empresa o demonstrativo mostrando que pedido é de venda se assim, é uma venda de serviço número da nota fiscal do recibo número da parcela tá bom o valor a data tudo certinho veja que você tem uma grande quantidade de números o vencimento agência código do beneficiário nosso número valor do documento todos esses números eles estão codificados dentro desse código de barras por isso que chama o código de barras Onde o banco ou o, o representante bancário, é, como lotéricas, padarias, açougues, correios, aonde eu tenho lá um, uma representação, um bancário, um agente bancário, vai usar para ler, para receber o valor desse documento. Se ele ainda não conseguir ler esse código de barras porque a impressão está ruim, porque o papel tá amassado, molhado, o cachorro comeu essa parte aqui, que já aconteceu esse tipo de situação, tá com, com clientes até aqui em casa mesmo, para quem tem gato, cachorro, deixa um documento, ele vai lá rasga, não lê. Ainda conta com essa linha digitável, que é a representação numérica do código de barras. Então veja que aqui você tem toda essa salada de números misturadas aqui no meio, não dá para saber. Mas as únicas duas informações que eu tenho certeza absoluta, tá? Os três primeiros números se referem ao número do, da instituição financeira que fez a, a emissão do boleto e os últimos números se referem ao valor. Então, por isso que é extremamente importante antes você fazer o um processo de homologação, tá bom? Dentro do processo de homologação, é, ele garante que você vai ter a linha digitável ou o código de barras lido e reconhecido por, por todo o sistema bancário, tá bom? É, tanto para os bancos ou... Os correspondentes bancários. Rogério, se eu faço a emissão de um boleto, sem é um processo de homologação, quais são os riscos? Pode acontecer de, é, principalmente correspondente bancário, tá? Correspondente bancário que são padaria, açougues, casas lotéricas, que as pessoas não têm a mesma expertise de um bancário. E aí chega lá um boleto, num valor, por exemplo, que nem né, eu vi uma situação de um boleto de 10 mil. Que a pessoa foi pagar, só que lá na hora não leu o último zero e aí foi cobrado mil reais. Era um boleto de uma cobrança de dívida. A pessoa não sabia, cobrou e emitiu o comprovante. O cliente ficou quieto, achando que era um desconto e foi para casa. Quando o empresário foi receber o valor do boleto, ao invés de ter recebido os dez mil, ele recebeu mil reais. Quando ele entrou em contato com o banco para entender, o banco falou: olha. É, foi oriundo de um boleto emitido nesse valor. Não, mas o boleto que eu emiti foi de 10 mil. Aí o banco olha lá, então, mas em nenhum momento foi feito testes aqui. Então a, a gente não pode garantir o seu recebimento se não foi feito o teste. E aí depois o banco não vai te aparar. E ainda por cima, como que você vai fazer para correr atrás dos outros 9 mil que falta? Olha a dor de cabeça. Então por isso que é importante efetuar o processo de homologação. De boletos, tá? Homologação bancária. Tudo ok, ó, tudo certo, tá bom. É, então, veja aí que você, o seu cliente tem as informações de forma simples e prática por e-mail e no nosso portal. E é, você tem toda essa automatização. Rogério, tem uma forma mais prática de eu é, não precisar fazer homologação, configuração de boletos no sistema? Vocês viram que o processo é extremamente simples mas tem é uma outra opção pessoal que é a conta corrente vinculada ao nosso sistema de gestão que é o home cash tá inclusive o próximo treinamento vai começar a, a meio dia aqui no youtube e eu vou mostrar para vocês como funciona uma conta corrente vinculada ao nosso sistema de gestão tá então não precisa perder tempo com homologação de boletos homologação de pagamentos é, fazer configuração de automatização de pagamentos de boletos é, os recebimentos são gratuitos, tá bom? Aí você pode receber, não é cobrado nada, só é cobrado por boleto e se ele for liquidado, então vocês poderão ficar à vontade para fazer a alteração do valor do boleto, juros, multa, cancelar que não é cobrado. Mas se seu cliente pagar, é cobrado apenas e 1,99 por cada boleto liquidado, se ele for liquidado, tá? Os demais recebimentos por Pix não é cobrado nada, seja por Pix QR Code, chave Pix. Enfim, tá bom? É, ou até mesmo por TED ou transferência bancária, não é cobrado. É, e aí eu vou mostrar essas funcionalidades e o melhor, tá? Conciliação. Não perde tempo aí fazendo conciliação, porque ele já traz os lançamentos conciliados. Aí eu vou mostrar tudo isso hoje, a meio dia, e todos vocês estão convidados, tá bom? Vou mostrar agora aqui, pessoal, a gestão de contas a pagar e contas a receber. Então, o Sistema OMI, ele te dá algumas opções para você fazer o registro. É, o, contas a receber, tá? Rogério, eu preciso fazer o registro. Se caso você for fazer os faturamentos utilizando o nosso sistema, ou seja, a venda de produtos ou a venda de serviços aqui no nosso sistema, não tem a necessidade de você criar os recebimentos, porque ele vai fazer isso sozinho, tá bom? Bom, Rogério, se ele vai fazer sozinho, por que, que ele dá essa opção para você fazer o recebimento manualmente? porque pode ter alguns recebimentos que não sejam oriundo das suas vendas de produtos ou de serviços, como por exemplo, um rendimento bancário, um, é, vamos colocar aí, um recebimento de um valor qualquer aí que não foi oriundo da venda dos seus produtos, tá bom? Ou dos de serviços, e aí você precisa indicar aqui, ó, consegue fazer manualmente. Seja por uma nota fiscal que você tem emitido em um outro sistema para o seu cliente, ó, de uma venda, ou de um código de barras, ou seja, aquele boleto que você emitiu para algum cliente seu, é, que não foi emitido aqui dentro do sistema, você emitiu e aí precisa trazer essa conta a receber, ó, pode fazer, ou naqueles casos que. É, o fornecedor não emitiu nota de produto e nem boleto. Aí eu posso fazer manualmente, ou nos casos de um serviço que você vendeu, porque aqui eu não consigo cadastrar a nota de serviço, a nota fiscal e eletrônica é de produtos. Aí eu consigo fazer aqui em sessão manual, tá bom? E de forma individual. Rogério, e eu que adquiri o sistema OMIE agora e tem uma grande quantidade de recebimentos e eu gostaria de trazer aqui para dentro do sistema. Se eu fizer um a um, vai demorar e vou ter que parar para deslocar um colaborador para fazer isso. E você não pode parar a sua operação. Então, o sistema te dá a possibilidade de você fazer por planilha. Ó. Você vem aqui ao Contas a Receber, Importar a Planilha. É só baixar a nossa planilha e copiar as informações que você possui dos seus recebimentos da sua planilha para a nossa, preenchendo as informações. Não se preocupa que as instruções estão no topo de cada coluna e mostrando a quantidade de caractere. Os campos obrigatórios, aqui no caso dessa planilha de contas a receber, são as colunas em verde. A coluna em branco o preenchimento é opcional. Aí depois é só você clicar, arrastar a planilha ou procurar no computador para ele fazer o upload. Quando terminar, você irá conferir todos os seus recebimentos aqui, ó contas a receber exibir todas e aí você irá visualizar em listas todos os seus recebimentos que você gerou em nenhum outro sistema de gestão ou se você faria isso numa planilha copiando para nossa você tem um controle aqui e se livra de vez de uso de planilhas tá bom já que o sistema você acompanha por aqui e os próximos serão gerados automaticamente é... Rogério contas a pagar a mesma coisa do recebimento, só que contas a pagar, eu posso vir aqui no passo 3. Cadastrar uma nota de produtos que eu comprei, seja matéria-prima, para o processo de industrialização, seja pro, suprimentos, produtos para uso próprio aqui no meu escritório, como material de escritório, material de limpeza, produtos para revenda, é, ou produtos que eu vou utilizar numa prestação de serviço. Então, eu tenho essa nota, eu clico, importo ela. E aí, automaticamente ele já faz, o receb... quando eu faço o recebimento dessa nota, ele já faz a movimentação automática do meu estoque. Então eu não vou precisar planilhar, porque ele já vai fazer isso tudo no módulo de compras e estoque. Não, Rogério, o fornecedor não me forneceu a nota de produtos, ele me deu um boleto. Pode ser um boleto de produtos ou um boleto de serviços, tá? Aí você pode importar para o código de barras. Ou, se você não tem nenhum boleto de produtos ou de serviços. É, ou você tem uma nota de serviços, você pode fazer por aqui, ó, em seção manual, tá bom? Aqui o que é legal é que você vai cadastrar uma conta a pagar por vez. Rogério, e eu que tenho aqui uma grande quantidade de contas a pagar e eu quero trazer para o sistema a mesma coisa de contas a receber, só que eu tenho que tomar cuidado para não baixar a planilha errada, tá? Eu venho aqui, ó, finanças, contas a pagar, importar a planilha. E aí eu venho aqui, baixa essa planilha. Aí vou preencher ela, principalmente os campos obrigatórios. E aí, para não perder tempo preenchendo informação por informação, eu posso pegar o que eu já tenho na planilha que eu usava, copiar e colar para esta, tá bom? Rogério, eu uso um sistema de gestão. Eu não tenho planilha, mas eu gostaria de trazer. Aí o que vocês poderiam fazer como dica, tá? Entre em contato com o suporte desse outro sistema de gestão para é, eles mostrarem lá como fazer a importação dos seus dados dos seus pagamentos ou dos seus recebimentos tá para uma planilha e aí depois você vai pegar as informações dessa planilha copiar e colar para essa nossa que é parametrizada para o sistema Mi E aí você vai clicar no passo 3 para trazer ela ou para procurar no computador quando terminar você terá todos os seus contas a pagar, ó, aí eu contas a pagar exibir todas demonstrado em lista. E aí você conseguiu importar de forma massiva, tá bom? E, pessoal, existem algumas automatizações para vocês não terem que cadastrar o contas a pagar. Quais são essas automatizações? A primeira é quando eu tenho um, um fornecedor e aí dentro desse fornecedor eu tenho um, quando eu cadastro esse fornecedor ou esse favorecido, ó, como por exemplo aqui eu coloquei a Sabesp, que é a empresa que presta serviços de saneamento básico aqui em São Paulo, Água e Esgoto. Então eu venho aqui, ó, e eu consigo na aba Integração Automática ativar uma integração automática para esse fornecedor. E aí quando eu clico ele mostra algumas as empresas que têm parceria com o MIE. É claro que essas parcerias têm de aumentar aqui, tá? Então ó, eu tenho as empresas de Água e Esgoto, é, energia elétrica é... gás encanado só em São Paulo, por enquanto, pedágio de estacionamento, é... TV, celular, internet, planos de saúde, enfim, vou escolher, é claro que eu vou preencher aqui o cabeçalho de acordo com o fornecedor, e aí quando eu escolho, por exemplo, aqui no caso é a Sabesp, aí o que ele me pede? São as informações que eu utilizo para acessar o site, para obter a segunda via de conta, que é o CPF, é sem o fornecimento. Salvei, o que, que ele vai fazer? Baseado no que eu coloquei aqui, que é o CNPJ que estava em uma das minhas contas e as informações, quando chegar na data de faturamento, que ele disponibilizar a conta, o sistema OMIE vai lá, captura, anexando no Contas, ele cria o contas a pagar automaticamente. Em anexo, você vai enxergar a conta do mês já anexado. Tá bom? E você é informado por e-mail. Ou seja, você nem precisa criar o seu Contas a Pagar porque você tem essa automatização. Essa é uma opção. Ah, Rogério, aqui você fez dessa BESP? Vamos supor que fosse para Claro. Que é eu tenho um celular corporativo e aí eu utilizo aqui a Claro. Aí, ó, o que ele já pede? O CPF e a senha. É claro que aqui eu tenho que ter o CNPJ que está na conta da Claro e as informações. Tá bom? E eu salvo. Então, toda vez que for gerado uma conta de celular. Ele captura, cria o contas apagadas de forma automática, já anexando essa conta, tá certo? E vocês são informados por e-mail. Inclusive, deixa eu só ver aqui. Eu acho que ela tem um e-mail, pessoal. Um exemplo aqui, olha, olha só ó. Integração aqui, ó. Da Sabesp que eu fiz, então aqui vem o logotipo da minha empresa, tá? Aqui aqui ele não está mostrando. Ó. É o logotipo da Sabesp e as informações. Olha lá, ó. A minha última conta aqui do dia 10 do 4, ele gerou. Então, eu tenho contas a pagar automaticamente. Aí, eu sou informado por, por e-mail, tá bom? Isso daí é bem importante. É, outra automatização é no caso de fornecedores de serviço. Então, imagina aí que você é o tomador de serviço. É, você é, tomou um serviço de uma empresa que reside no mesmo município que a sua empresa. E aí, esse fornecedor foi lá e emitiu uma nota. Aí, para você não ter que criar o contas a pagar, ele cria automaticamente desse fornecedor. Só que você tem que vir aqui, ó, passando o mouse na aba de finanças, com o menu suspenso aberto. Você tem aqui no, no, do lado esquerdo, olha só, monitorar prefeituras. Aqui você ativa o monitoramento de prefeituras. É, ativando o monitoramento da, sua, da prefeitura do mesmo município que a sua empresa. É importante que você tenha inscrição municipal, tá certo? Senão, ó, ele não vai funcionar. Então, se você tem, é, colocou, ó, LG, algumas informações ele traz até oriundos do aplicativo. O login e senha é o CNPJ e a senha que você utiliza ou o CPF, tá? Que você acessa, utiliza para acessar o site da prefeitura. Fez isso, ó. Clicou em ativar monitoramento. Então, qualquer é, é qualquer, como vamos dizer aí, é qualquer fornecedor de serviços que, que você utilizar e que ele emite uma nota, o sistema OMI captura ela no site, lá na, no site da prefeitura, criando contas a pagar, você é informado por e-mail e ele já anexa essa nota no próprio contas a pagar, tá certo? Você tem essa automatização. Rogério, mas e se for um prestador de serviços de um outro município? E aí, o que, que o sistema faz? Aí ah, ele não vai capturar, tá bom? Mas você fica à vontade para ativar esse monitoramento de quantos municípios forem necessários. No entanto, antes de fazer isso, questiona com o seu contador se é viável obter a inscrição municipal desses municípios vizinhos, tá certo? Porque precisa ter uma inscrição municipal com login e senha do site da prefeitura para que ele capture, tá bom? Aí tudo certo, então você tem essas automatizações. Tem uma outra que também para quem adquire o produto, em vez de fazer lá pelo contas a pagar, cadastrar a nota, pode cadastrar, e importar a nota fiscal e aí importou, fez o recebimento dela, ele já gera automaticamente também o contas a pagar. Então veja que você tem aí as opções de gerar os, as suas contas a pagar automatizadas. E também o sistema te dá a opção de fazer manualmente, que é o exemplo que eu vou mostrar agora. Esse exemplo, pessoal, é a mesma coisa para contas a receber, tá? Eu não vou focar tanto em contas a receber, porque ele é semelhante ao contas a pagar. Só que aqui os recebimentos são gerados automaticamente, oriundo dos faturamentos de venda de produtos e serviços. A não ser que você precise registrar um recebimento manual que não foi da venda nem de produtos e nem de serviços, aí está ótimo. Aí você vem, ó, faz a mesma coisa igual do Contas a Pagar. Ó. Eu vou fazer aqui uma inserção manual e vou cadastrar, por exemplo, o meu aluguel. Eu pago o meu aluguel para a dona Luísa. Então, eu já cadastrei ela como favorecida. Então, ele trouxe o nome completo, a imagem. Se eu não tiver cadastrado, eu posso clicar nesse link de elo para fazer o cadastro. Aí depois ele traz de volta para essa tela. Aqui eu tenho o meu aluguel que vence hoje, dia 27 de 3 de 2024, no valor de R$ 1.500 tá bom vou categorizar para que essa informação saia lá no relatório do fluxo de caixa ó. então a categoria é um aluguel e aí a previsão de pagamento aqui é quando o sistema vai lembrar que eu tenho como pagar essa conta então eu posso deixar a data do vencimento posso colocar uma data posterior ou anterior ao vencimento tá certo e a conta corrente que eu vou usar para fazer o pagamento vou usar aqui a do Banco do Brasil. Aí é só eu vir aqui e vou preencher essas abas de acordo com o que fizer sentido aí da minha operação, tá? Não é obrigatório preencher tudo. Ó, mas, por exemplo, eu tenho um número de nota fiscal, posso incluir aqui. Data de emissão e registro. Posso é, alterar? Posso, tá bom? Mas é, isso aqui reflete lá no relatório, no demonstrativo de resultados emitido pelo Sistema Mi. Se não posso deixar como padrão que ele sempre vai trazer a data do vencimento. Projeto posso vincular, incluir alguma observação que eu achar necessário, tá certo? Se houver, ó, se essa conta pagar tiver alguma retenção de impostos, eu posso indicar o valor e qual imposto vai reter. Aí é que eu costumo seguir a orientação do meu contador, tá bom? Aí nós temos a aba Departamentos. Aqui o sistema dá a possibilidade de fazer o rateio é, dessa conta a pagar por, pelo centro de custo, tá bom? É... Olha lá, ó. Eu vou clicar. Aí ele tá falando se você já quero registrar. Vou colocar aqui não, que eu vou mostrar outra forma de registrar. Ó conhecido como rateio por centro de custo. Então eu venho aqui seleciono os departamentos. Posso definir uma porcentagem, um valor de um determinado departamento, tá certo? E aí do saldo remanescente eu posso redistribuir com os demais departamentos, lembrando que existe a possibilidade de você configurar cada um desses departamentos de acordo com a sua operação. É, repetição, já vou mostrar esse exemplo, tá? Aqui eu registro o pagamento. Se eu usar essa opção aqui conseguimos indicar multa, juros ou descontos, tá bom? Por aqui, porque se eu clicar em pagar agora, ele faz a baixa aqui, se eu precisar indicar essa multa, juros ou descontos. Integração bancária e é automatização de pagamentos, então para você não perder tempo pagando conta por conta e depois vindo aqui fazendo a baixa de cada uma delas, que você cria as contas e depois você vai lá no banco e tem que fazer a baixa de cada uma, então você tem a possibilidade de ativar a automatização de pagamentos, porque aí você cria suas contas a pagar, gera um arquivo, envia para o banco, o banco vai lá com a autorização do titular, liquida todas elas e depois ele te disponibiliza o arquivo de retorno, que você traz para cá e ele já faz a baixa de todas essas contas, tá bom? Então isso aqui é bem bacana, ó. extremamente importante. E a aba diversos na aba diversos vocês poderão incluir o número do pedido o número do documento indicar o tipo de documento aqui no meu caso esse aluguel ela me <coughs> gera um recibo chave da nota fiscal do código de barra se houver pode incluir um vendedor tá bom e aí vem aqui salvou feito ó, conta pagar criada com sucesso veja aí que é extremamente simples Agora, para agilizar o processo, também o um sistema te é essa possibilidade de você criar repetições. Por exemplo, eu tenho um contrato de aluguel com a dona Luísa por um ano e meio, que equivale a 18 meses. Então, para que eu não precisa criar essa conta, a receber nos próximos 17 meses, porque é desse mês que eu acabei de fazer, eu venho aqui em repetição, clico nesse link. A primeira coisa que eu faço é me atentar a essa frase, ó, que eles estavam falando. Ó, essas contas serão geradas a partir do dia 27 de cada mês. Se dia 27 cair em um sábado, domingos ou feriados nacionais, você pretende antecipar o pagamento ou postegar? Como aqui no contrato da dona Luísa fala que eu posso pagar um dia útil, no próximo dia útil, caso a data do aluguel caia final de semana, então eu coloquei para postegar, ele dá três opções. Eu tenho a repetição em período específico, que é pelo número de dias, e aí eu coloco por quantas vezes eu quero que repita, temos a semanal, que eu escolho o dia da semana e por quantas semanas repita, e a mensal, a mensal ele traz o dia do mês e por quantos meses, então eu acabei de fazer uma, são 18 meses, um ano e meio, eu preciso que seja repetido mais 17 meses, e aí eu simulo, e aí nós conferimos, veja que ele já dá aqui a opção a partir, da segunda parcela, tá certo? Ó, parcela 2 de 18. Rogério, cadê a parcela 1 um de 18? A 1 um de 18 é essa que nós fizemos agora há pouco. Ó. E aí eu tenho as outras 17 parcelas, ó, que dá um ano e meio com os valores, tá bom? Ó? Então veja aí que é bem simples, e aí durante um ano e meio eu não preciso ficar repetindo esses valores. Ou criando nessas né, contas a pagar. confirme e pronto. Então eu tenho aí a simplicidade ó. durante 18 meses. ó. Eu não preciso criar que eu já tenho esses contas a pagar prontos. E o que é legal, tá? O melhor de tudo, isso aqui já reflete no relatório do fluxo de caixa. Então eu já tenho essas previsibilidades. Agora. É, eu posso também fazer algumas alterações, como por exemplo. Ah, Rogério, o valor vai variar. É, o meu aluguel não vai ser 1.500 todo mês, que nem eu descobri aqui que o meu segundo mês meu aluguel vai ser 1.750. Ou seja, será mais caro. Então eu já posso deixar isso aqui provisionado. Ó. Eu só preciso selecionar a parcela correta. Ó, que veja que eu estou na parcela 1 de 18. Então, a partir da segunda, agora eu estou na segunda, mas ainda eu estou aqui, ó. Eu selecionei a segunda, mas ainda estou na primeira parcela. Então o que, que eu faço? Eu tenho que ir para a parcela 2. Eu selecionei, agora ele foi para a parcela 2. E aí minha parcela 2 será R$ um 1.750,00. Salvo. E aí, quando eu faço isso, ele pergunta, certo? É só essa parcela que vai ser esse valor? As, depois as demais permanecem R$ 1.500? Se for isso, eu vou colocar não, tá? Agora, se eu colocar sim, ele está falando, olha, será 1.750 da segunda parcela em diante, tá bom? Ó? E veja que ele refletiu essas informações. A mesma coisa, eu posso ir lá na sexta parcela, ó, descobri que minha sexta parcela, ó, essa é a parcela 5, então a sexta é a próxima. O importante, pessoal, não faça nenhuma alteração sem ter certeza que você está na parcela correta. Vem, por exemplo, ó. A minha sexta parcela é 1900. Eu estou na segunda, então tem que clicar aqui para ir na sexta. Ó. Selecionei, agora eu fui para a sexta. E aí eu faço as alterações. Ó. 1900 salvo, e ele pergunta se vai ser só essa. Ou essa e as próximas. Se eu colocar não, vai ficar só a sexta parcela em 1900 e as outras permanecem 1750. Mas como é da sexta em diante, eu coloco sim. E pronto. Ó. Então, veja que eu tenho esses reflexos. Ó, 1.500 a primeira, 1.750 e da sexta em diante, 1.900. Então, eu já não preciso me preocupar. É, em criar esses contas a pagar, já tenho tudo certo. E esses reflexos aparecem lá no relatório do fluxo de caixa. Então, por exemplo, se eu vir aqui ó, e extrair um relatório, ó, vem aqui módulo de finanças, relatórios, é, fluxo de caixa. Primeiro, o que, que vai nos guiar aqui no relatório? São as categorias. Então, eu escolho qual período que eu quero extrair, tá certo? Eu coloquei o específico: o ano, o mês inicial e o final, e executo. E aí, eu vou lá nas categorias. Então, veja que o aluguel. É... Olha, olha só. Eu tenho aqui a esquerda as categorias, então, ó, como por exemplo eu fiz o aluguel, ele está aqui abaixo, ó, tá certo? A, a coluna atrasados hoje ele mostra o que eu tenho é, recebimentos ou pagamentos em atraso. Em azul são o... bem, em vermelho são os valores que eu tenho a pagar. No primeiro mês ele mostra o realizado e o previsto, ou seja, o que eu realizei e o que está previsto para eu realizar e os demais meses as previsões então ó, eu vou pegar aqui a categoria aluguel então ó, o aluguel de 1.500 depois 1750 e do sexto mês em diante 1900 aí se eu vir aqui ainda dá um duplo clique eu tenho um detalhe da cobrança porque aqui é só o aluguel de 1.500 mas vamos supor que eu registrei o aluguel de 1.500 e eu olho aqui que tem dois mil Aí, se eu der o duplo clique, eu vou ver que, além do meu aluguel de R$ 1.500, eu tenho outras despesas que complementam esse aluguel. Entendeu? Lá, aí, eu vejo. Ó. Então, eu tenho esse detalhe. E, e veja que ele está na minha primeira coluna. Ó, previsto. Então, depois que eu liquidar esse pagamento, ele vai aqui para o realizado. Tá bom? Que é o que eu vou mostrar agora e é bem simples. Então, você precisa baixar o Contas a Pagar, vem aqui no passo 4. Baixar contas a pagar, ele vai direcionar para esse processo de negócio visual em formato de Kanban, onde nós fazemos a gestão através desses tickets. Os últimos são as contas correntes, tá bom? Temos a possibilidade de simular pagamentos. Se você liberou acesso financeiro a algum colaborador e não quer que ele faça a baixa dessas contas a pagar, ó, tem a coluna em aprovação. Tá bom? Porque se ele tentar fazer isso aqui, ó, ele volta para aprovação, aí só o administrador que vai ter acesso, vai ser informado por e-mail para que ele possa aprovar, é, aprovar ou declinar, tá certo? Isso aqui é extremamente importante, e é bem simples. Eu posso baixar esse pagamento um por vez, eu posso baixar em lote misturando títulos, é, contas de fornecedores enfim, é só ir lá e selecionar, ó. eu só tenho um vencendo, ó. mas aí se eu selecionar, ó, aí ele dá a opção de eu pagar agora para baixar de forma massiva, tá certo? Ou antes de baixar, para eu ver a saúde financeira da minha empresa, até porque se eu cadastrei alguma conta com limite de cheque especial e ver se eu não vou entrar no cheque especial, eu consigo vir aqui ó e simular um pagamento, ó. eu jogo para a próxima coluna, como por exemplo, olha isso, Banco do Brasil, eu tenho que pagar 1.500 de aluguel, Tá. Mas eu não tenho dinheiro no Banco do Brasil. Ou seja, não. Isso não, não faz sentido. Eu não vou conseguir pagar essa conta. Mas eu posso alterar aqui mesmo na coluna Simular Pagamentos, que nem colocando uma situação aqui: que eu encontrei a dona Luísa na rua. E aí eu resolvi pagar uma parte do aluguel em dinheiro. Até porque eu tenho dinheiro. Olha a minha conta caixinha. Eu tenho 5 mil aqui na conta caixinha. Resolvi pagar pelo menos para ela 210 ó, em dinheiro. Então eu venho aqui, dou um duplo clique na coluna Simular. Ó, ele traz para essa tela que eu posso trocar o banco. Então eu resolvi pagar em dinheiro a conta caixinha e eu resolvi pagar 210 reais. Então ele fala: ó, você vai pagar 210 e ainda vai ter 1.290 para você pagar. Poderia incluir um desconto, juros ou multa. Mas se tiver tudo certo, ó, eu salvo e fecho. A simulação foi para conta caixinha falando que se eu pagar esses 210 vai ficar 5 mil ainda em dinheiro. Saiu a simulação do Banco do Brasil, se tiver tudo certo, que eu fui lá e paguei em dinheiro, eu venho aqui e faço a baixa. Rogério, e a diferença do aluguel? Vou ter que fazer outro card? Não precisa, tá? O sistema é extremamente inteligente, ele vai fazer isso. Ó. Depois que você baixa, ele cria o card com a diferença do valor, mostrando quantos por cento você pagou, já fazendo a baixa aqui automática. E aí depois é só eu prosseguir com o pagamento claro que ó, eu não tenho nada no Banco do Brasil então não, não refrescou mas eu descobri que eu tenho ainda mais 3 mil e pouco ó, no banco no Itaú então eu posso vir aqui trocar o banco que eu tenho dinheiro ó. veja que eu tenho formas de pagamentos mescladas na, na, na baixa de uma conta ó. poderia colocar juros e multa poderia continuar fazendo o pagamento do, do valor de forma parcial mas se tiver tudo certo eu salvo ó. Foi para o Itaú e se eu tiver tá, uma grande quantidade de cards que eu simulei aqui, para não ter que arrastar um por um, que você vai perder tempo, você vem aqui e clica nesse botão confirmar simulação. E todos os cards que você colocou aqui, eles farão a baixa do pagamento, atualizando o saldo bancário e eu tenho meu aluguel liquidado com sucesso, ó, utilizando duas formas de pagamento. Lembrando que se você incluiu o acesso, e não, a pessoa não tem o acesso de administrador ou de aprovação, se ela tentar fazer o que eu fiz aqui agora, esses cards ficarão nessa coluna para que você possa aprovar ou rejeitar de forma individual ou de forma massiva, tá certo? E, e se ela for aprovada ou rejeitada, a pessoa que tentou baixar essa conta, ela é comunicada por e-mail. E, e para quem tem o acesso de aprovação, é também comunicado por e-mail que existe contas a pagar para serem aprovadas até mesmo eu acho interessante esse tipo de segurança a gente sabe que muitas empresas acabam indo para falência porque alguma pessoa que você confiou lá para fazer a gestão de contas a pagar acaba incluindo aquelas contas que não fazem parte da empresa e para evitar isso o sistema OME oferece essa segurança tá bom e olha só que legal agora sair do relatório do fluxo de caixa pessoal ó fluxo de caixa extrair um relatório mesmo período, lembra o meu aluguel que estava previsto para pagar? Agora ele foi realizado com sucesso. E vocês vão ver que ele foi realizado na totalidade. Então, ó, eu venho aqui, ó, aluguel. Olha ah lá, 1.500 na coluna realizada, ou seja, já realizei o pagamento, não devo mais nada. Se eu der um duplo clique, eu ainda tem um detalhe de como isso foi pago, ó. 210 em dinheiro e 1.290 lá pelo Banco Itaú. Tá bom, ó? Então você tem esses detalhes. A mesma coisa para um recebimento, ó. Se você der um duplo clique, ó, você vê de onde surgiu o recebimento. Tá bom? Olha ó, lá, ó, de 30 mil, eu tenho duas parcelas aqui de 15 mil. Então veja aí que é bem simples e prático. Bom, pessoal, então nessa transmissão nós aprendemos aí a gestão de contas a pagar e receber. Mostrei aí rapidamente também como os quatro pontos importantes para você emitir boletos para os seus clientes. Espero que vocês tenham aproveitado, tenha feito sentido. Daqui sete minutos eu vou começar o treinamento de Omicash, que é a conta corrente vinculada ao nosso sistema de gestão, aonde vocês vão ver aí o, o ganho de tempo e a economia de valor, tá bom? É, principalmente no que se fala sobre processo de conciliação. A conciliação bancária é importante, ela tem que ser feita até mesmo para você ver valores que estão saindo, para onde está indo, para você não perder o controle financeiro da sua empresa e o home Cash é uma maravilha porque eu não preciso fazer esse processo de conciliação ele já faz automaticamente não preciso perder tempo configurando fazendo o processo de homologação de boletos fazendo troca de arquivos tá então se vocês têm interesse em aprender essa automatização com uma conta corrente vinculada ao sistema de gestão onde você faz tudo aqui numa tela só sem precisar acessar o sistema do seu banco já fazendo a baixa seus recebimentos em lote e o legal de tudo, tá, são as tarifas, não cobra para receber, no caso só o boleto, só que o boleto é o, é o, real de, é o valor de R$1,99 se o boleto for liquidado, porque pode ser que você deu o boleto para seu cliente e ele resolveu pagar em PIX, aí não é cobrado nada, não tem cobrança para alterar valor, juros, ou data do boleto, é... pagamentos, é, se você precisar fazer utilizando o Omicash, é cobrado apenas 50 centavos na modalidade Pix, tá bom? Para os recebimentos, não é cobrado se você usar a chave Pix, o QR Code, que é o Pix copia e cola, tá bom? E aí eu vou mostrar tudo isso hoje, a meio-dia, e todos vocês estão convidados, tá bom? Se gostou dessa transmissão, não deixe de clicar no like. É, e também poderá compartilhar o link dessa transmissão com algum amigo, colega, empresário que esteja começando a operação ou que já possua e deseja aí ver o, como funciona o processo de automatização, que são processos que oneram aí bastante, fazendo com que per, acaba, de certa forma, perdendo tempo e eu tenho que deslocar colaborador para preencher, alimentar planilhas dos meus recebimentos, pagamentos ou fazer a gestão de estoque por planilhas, tá bom? Então você vê aí que você tem toda a automatização dentro do nosso sistema de gestão. Agradeço muito pessoal para quem assistiu, tá bom? E aguardo vocês aí para a próxima transmissão. Tenham um bom dia, até logo. Tchau, tchau.